Vamos impulsionar no Kawai para ganhar Kawai Golds. Olá pessoal, beleza? Eric Giovanni mais uma vez aqui com vocês. Olha só, aqui no aplicativo do Kawai, aqui na tela principal dos vídeos, nós vamos clicar nesse bonequinho embaixo aqui do lado direito. O aplicativo vai processar aqui, pessoal, para abrir essa próxima tela, a tela do perfil, onde tem o perfil, tem os vídeos postados. Nós vamos aqui clicar nessa bolinha aqui no meio, Kawai Bônus. Ao clicar nessa bolinha aqui, pessoal, do Kawai Bônus, vai ser direcionado aqui para tela de tarefas, onde tem várias tarefas, onde vem as tarefas do Kawai para ser feita. Aqui já chegou uma recompensa de convite. Olha só, vou clicar em confirmar. Olha só. Aí aqui é o seguinte, pessoal, na tela de tarefas, tem várias tarefas para estar fazendo. Nós vamos fazer aqui o seguinte: nós vamos nessa tarefa aqui do Convide Amigos para ganhar 12 mil Kawai Gold semanais. Convide mais, impulsione mais e ganhe mais. Nós vamos clicar nessa opção I. O aplicativo vai processar aqui para abrir a próxima tela e já vai abrir aqui a opção: seus amigos te impulsionaram e você ganhou 400 Kawai Gold. Eu vou clicar nessa opção aqui. Continuar convidando. Vou clicar novamente aqui em convidar amigos. Vou clicar na opção do WhatsApp. O aplicativo vai processar aqui e abrir a tela do WhatsApp com os contatos para mim estar compartilhando o meu código de impulso. E quem clicar nesse código de impulso, pessoal, automaticamente já vai estar me impulsionando e eu vou estar ganhando. E a pessoa também pode estar compartilhando o código dela e quem clicar já vai estar, também vai estar impulsionando essa mesma pessoa para estar ganhando Kawai Golds e converter em dinheiro. Lembrando para vocês que eu vou estar deixando o link do grupo aqui do WhatsApp para você estar compartilhando o seu código de impulso e outros códigos de aplicativos aí, códigos, links de indicação. Fique à vontade. Essa é a dica de hoje. Espero ter ajudado. Valeu, pessoal, e até o próximo vídeo.